linda. Vamos falar de produto Abelha Rainha, produto que ainda nem lançou, gente. Como eu venho falar de negócio que ainda nem lançou? Vitória Distribuidora, né? A Vitória Distribuidora me enviou esse produto, cara, que eu nem sabia que ia lançar, porque eu não recebo encarte. E eles foram me mandar um creme que eu nem sabia. As meninas que revendem falaram, Sônia de Deus, esse creme veio do encaixe, tô louca pra testar, não sei o que. Eu falei, bom, dá licença que agora é a minha vez, entendeu? É o meu momento. Já que não recebo encaixe, a Vitória Distribuidora fez o favor de me enviar esse creme maravilhoso, cara. Eu ainda não abri, não senti o cheiro dele, só tirei aquele plástico pra poder fazer foto lá pro Instagram, tá? Mas ainda não abri, não faço nem ideia do cheirinho dele. E já começa deixando um like. Se você gosta da Abelha Rainha, se você gosta do lançamento, você que tá começando a revender, tá conhecendo os produtos, cara, se inscreve aqui, deixa um like, segue aqui na playlist maravilhosa da Abelha Rainha Cosmética, que temos tudo. Tem muitos vídeos, resenha, maquiagem, tudo da Abelha Rainha. Então é bom pra você que tá conhecendo. Se inscreve e deixa um like aí, ó, pra você poder receber notificações do YouTube, tá bom? Tá bom. Vamos lá, o que que é isso aqui? Todo cuidado hidratante corporal com ação desodorante, rosa e manteiga de karité, tá? Hidratação e suavidade para a pele, fórmula leve com agradável perfume, tá bom? É um creme hidratante que eu achei a embalagem maravilhosa. Eu amo flores, eu amo tudo que é floral, amo estampa assim, então achei linda essa embalagem. Pra enfeitar cantinho... Pra enfeitar a penteadeira, a gente fica coisa mais linda. E na frente fala, né? Abelha Rainha, todo cuidado, hidratante corporal, rosas e manteiga de karité com 400ml de produto. Cara, é muito produto. Um frasco bem grandinho, tá vendo? E tem esse pump maravilhoso aqui, ó, que não deixa desperdiçar produto. Eu amo quando vem pumps assim, ó. Eu acho muito legal. E vamos testar, né? Pra ver se eu amo o banho. Tô aqui com a minha pijaminha do Mickey, da Minnie, fofa. E vamos testar. Não sei se tá aberto. Não sei. Assim tá trancado. Aí eu virei aqui. Vamos ver se é cheiroso a textura dele, ó. É, ele parece uma textura fina que eu gosto. Eu gosto pro verão, porque eu não gosto nada pegando em mim. E tudo que a textura fina, no verão é bom, né? Porque não fica grudando. Ai, que delícia! Que cheirinho bom! Gente, muito cheiroso! E tem cheiro de alguma coisa. Nossa! Muito cheiroso! Muito cheiroso! Muito, muito! Muito cheiroso! Ai, a Abelha Rainha tá arrasando nos perfumes, né? Na fragrância. Tá muito cheiroso, cara! Ó! Muito... Que delícia! Parece que eu tô de perfume! Ai, que gostoso, Abelha! Que gostoso, Vitória! Vou passar aqui no outro braço. Nossa, ele hidrata bem. E ele é uma texturinha fina mesmo, sabe? Que eu gosto bastante agora pro verão. Cara, o cheiro dele é muito gostoso, sério. Parece bem perfume. Ai, vou passar mais. Vou passar na minha perna. Peraí, porque... Muito cheiroso aqui, gente. Cheiroso, gostoso, fininho, do que eu gosto. Amei, Vitória. Peraí que eu vou falar mais, tá, gente? Tô passando a minha perna. Eu não sei o valor dele, tá? Pra falar pra vocês, eu não sei. Eu vou ver se as meninas me mandam, que recebem encarte, me mandam uma foto, eu vou deixar aqui do lado e o valor dele, tá? Como eu não recebo encarte, eu não sei o valor. Mas, cara, muito, muito gostoso esse creme, sério. O cheiro dele, gente, parece perfume. Uma delícia, Vitória! Eu amei! Eu amei essa trava, né? Porque eu sou desastrada. Então, ó, fechado. E assim fica aberto, tá? Até cansei. Vitória! Vitória de Deus! Amei esse produto. Inclusive, gente, inclusive você que é de São Paulo, cara, você que é de São Paulo, quer revender a Abelha Rainha. Não só a Abelha Rainha, né? Porque a Vitória Distribuidora... É Abelha Rainha, é Lucis, é Linete, é Luzon, fora os produtos da própria Vitória Distribuidora, tá? Eles têm os produtos deles também, da empresa deles, da fábrica deles. Então, assim, eles têm muita coisa, eles têm muito conteúdo legal. Ah, Sulema, mas eu não sou de São Paulo, eu sou da Bahia, eu sou de Santa Catarina. Gente, o número deles tá aí pra vocês verem, ó. Entre em contato, entendeu? Eu sei, eles atendem mesmo São Paulo e Rio de Janeiro. Porque eu sei que tem amigas minhas do Rio
que trabalham com a Vitória Distribuidora. São Paulo e Rio, ok, eu sei que eles atendem porque eu tenho, né, como provar pra vocês. Agora, os demais estados do Brasil eu não sei, só que, gente, entra em contato, tá? Tanto lá no Instagram deles, quanto no telefone, eles sempre atendem, eles sempre conversam, eles não negam atenção. Pelo contrário, eles são muito atenciosos, então vale a pena, você quer revender. Eu vou fazer um vídeo essa semana, vai cair no ar essa semana. Se já não caiu, vai cair, que é uma que fala explicando tudo sobre a Vitória Distribuidora. Tudo sobre eles, como é o trabalho deles e tudo mais, tá? Mas assim, não custa a gente entrar em contato, né? Uma vez que eles são maravilhosos, super atenciosos, o pessoal da Vitória Distribuidora. E obrigada, viu? Mais uma vez, Vitória, eu amei isso daqui. Queria muito poder falar um pouco mais dele. Mas como eu não tenho ainda, eu não recebo o encarte, eu não tenho muita coisa o que falar, mas a gente testou aqui na real oficial, né? Eu vou deixar também o preço dele aqui embaixo pra vocês poderem ver. E vou pedir pras meninas mandar informações e vou colocando pra vocês, tá bom? Eu amei essa textura, muito gostosa, fininha, ó. Bem fininha, tá vendo, ó? Que nem fica branquiçado, ó. Tão fininha que é. Então eu adorei, viu, Vitória? Muito obrigada, amigo. Gostou do vídeo? Não esquece de deixar o like, amiga. E se inscrever aqui no canal, né? Pra gente se ver mais vezes. Principalmente se você que é nova aqui. Se inscreve pra gente poder se ver, se encontrar. Tá bom? E eu te vejo no próximo vídeo. Te vejo amanhã aqui, tá? Quero te encontrar aqui comigo juntinhas aqui, ó. Pra sempre. Um beijo no coração lindo, mundo cheio de amor pra dar. A gente se vê amanhã, tá? Beijo e até lá!